imitando o molde abstrato, composto de luz e sombra, ao mesmo tempo escura, recriada na razão. De curva e reta, levando a alma ligeira à sua terra natal. Solta, suspensa no espaço, clara a vitória da forma e de humana geometria, inventando um molde abstrato. Ao mesmo tempo, segura, recriada na razão, em número, peso, medida, balanço de reta e curva, levanta a alma ligeira à sua pátria natal. Repouso da cruz cansada, signo de alta brancura, gerado em recorte novo por um bicho rastejante, mestiço de sombra e luz, aposento da Trindade e mais da Virgem Maria, que se conhecem no amor, traslado em pedra vivente, do afeto de um sumo herói que junta o braço do Cristo ao do homem seu igual.